Boa tarde, boa noite a todos. Bom, só para entender um pouco, vocês estão me ouvindo bem? Se puderem fazer um gesto. Ok. Bom, vamos começar essa mesa da Frente, Cultural de Apoio ao Dia Mundial da Língua Portuguesa. É a terceira mesa do dia, depois vai ter mais uma. Se puderem acompanhar na programação que vocês devem ter com vocês, mas no finalzinho a gente dá as informações mais precisas. Hoje nós vamos receber, três pessoas aqui para falar sobre a língua portuguesa. O tema da mesa é os quatro cantos da língua portuguesa. São autores que estão espalhados pelo mundo, ou pensadores, ou editores, pessoas ligadas à língua portuguesa de alguma forma, e que vieram aqui dar um pouco da sua reflexão, da sua colaboração sobre o assunto. Eu estou vendo que a Maria José já está aqui. Eu não estou vendo se a Benedita já chegou. Ah, a Benedita acabou de entrar. E não estou vendo o Davi ainda. O Davi deve estar para entrar, então. A gente espera mais um pouco. Eu achei por bem, como são muitas pessoas, eu achei por bem a gente deixar o microfone desligado de todo mundo e tentar se comunicar mais via o chat. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, mandarem pelo chat. Ou ativem o microfone e façam uma intervenção que seja necessária. E a tela então vai ficar aberta para quem estiver falando. E eu vou apresentar rapidamente. Então, Benedita, podemos começar? Primeira vez eu vou passar a palavra para a Benedita. Deixa eu só apresentá-la inicialmente. Liberar o microfone dela. Está me ouvindo? Agora estou te ouvindo, sim. Deixa eu te apresentar, eu já vou passar a palavra para você, Benedita. Bom, Benedita Gouveia Damasceno é natural de Paracatu, Minas Gerais, é membro da Academia de Letras do Nordeste de Minas, Noroeste de Minas, perdão, professora de língua portuguesa e de literatura da língua portuguesa, mestre em literatura pela Universidade de Brasília. Funcionário do Itamaraty, exerceu o cargo de diretora do então Centro de Estudos Brasileiros da Embaixada do Brasil em Roma. Exerceu igualmente a função de adida cultural junto às embaixadas do Brasil em Lagos, na Nigéria, Luanda, em Angola, e Kingston, na Jamaica e Guatemala. Sua dissertação de mestrado, que eu acho que onde a gente vai trabalhar mais hoje, na conversa, é a Poesia Negra no Modernismo Brasileiro. Foi publicada no Brasil, já está na sua segunda edição, quem sabe partindo para a terceira, na Itália, Espanha e França. Eu estou te vendo, Atualmente ela Benedita. vive e trabalha em Paris. Eu também estou te Bom, vendo. Benedita, bem-vinda. E dentro do Ah. tema dessa mesa de hoje, eu queria que você, se você puder entrar um pouco na questão do estudo, do seu estudo, da sua dissertação de mestrado, e cujo tema é muito inusitado, muito interessante. E eu acho que o tema que você poderia trabalhar seria como você entende o papel do modernismo no enriquecimento da língua portuguesa, do modernismo brasileiro no enriquecimento da língua portuguesa. A palavra é tua. Boa noite a todos. Ah, não, boa tarde. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer à comissão de organização dessa programação, Dia Mundial da Língua Portuguesa, e especialmente à Câmara de Olivetti. No, na minha dissertação de mestrado, Poesia Negra no Modernismo Brasileiro, eu afirmo ter sido o modernismo um movimento literário que ofereceu melhores oportunidades. Estou sem vivo? Oi, Maria José. Oi, Benedita. Pronto, voltou. O modernismo foi um movimento que ofereceu as melhores oportunidades para o aflorar da poesia negra no Brasil. E por que isso? Porque houve uma reformulação das anteriormente inquestionáveis normas culturais que levaram
as teorias de embranquecimento, visto que o cânone dizia que o assunto poético tinha que ser, né, do lado grego, ou as longas e loiras madeixas. Então, é claro que qualquer coisa que se relacionasse ao negro não entrava nesse conceito cânone poético. Então, é um movimento que, quando ele promove uma reformulação do que é o assunto poético, que vai possibilitar a acolhida dos negros. Na verdade, não é que os modernistas estivessem preocupados com o negro, mas pregavam a revalorização das culturas primitivas do Brasil. Temos que lembrar que o modernismo teve correntes diversas e até opostas. Algumas dessas correntes nem sequer pensavam no negro, como o antropofagismo, por exemplo. Embora o antropofagismo renegasse o ideal romântico de glorificação do ancestral indígena nobre herói, o índio continuou sendo um símbolo estético do nacionalismo nativista. To be or not to be, that is the question. É o grito de guerra do Manifesto Antropofágico. Do Manifesto Antropófago. As principais correntes modernistas, na verdade, caminharam para um indianismo que diferia da visão romântica apenas na caracterização física e moral do índio. Por exemplo, Martim Cerveré, de Cassiano Ricardo, Macunaíma, de Mário de Andrade, Cobra Norato, de Raul Bol. Mas o interesse crescente pelo homem comum, pelos problemas sociais e um afã de redescobrir o Brasil com todas as suas características permitiu uma maior abertura. E permitiu, principalmente, uma maior liberdade de linguagem, quando promove a expansão do princípio de seleção do material poético. Mário de Andrade, em seu ensaio, significativamente intitulado A Escrava que Não é Isaura, dizia: o assunto poético é a conclusão mais antipsicológica que existe. A impulsão lírica é livre, independente de nós, independente de nossa inteligência. Pode nascer de uma réstia de cebola como de um amor perdido. Todos os assuntos são vitais, não há apenas poéticos. E aqui nos lembramos de Manoel Bandeira, que anos mais tarde complementou essa posição de Mário de Andrade. Manoel Bandeira. A vida não me chegava nem pelos jornais, nem pelos livros. Vinha da boca do povo, na língua errada do povo. Língua certa do povo, porque é ele que fala bonito o português do Brasil, ao passo que nós, o que fazemos, é macaquear a sintaxe mesmo. Também houve o patrocínio da Europa, depois da Primeira Guerra, a todos os tipos de artes africanas. Isso fez com que os intelectuais brasileiros se lembrassem que a maior parte da nossa população era formada por índios e negros e mestiços, cuja cultura também cabia estudar. É certo que a abolição e patrimônio das classes dominantes brancas não trouxe para o negro a satisfação de suas necessidades mais diretas. Ele continuou a ser selecionado negativamente, tendo que contentar-se com subempregos penosos e mal remunerados.
era uma classe relegada ao abandono, tanto do ponto de vista social quanto científico. O advento do modernismo no Brasil e o aflorar de preocupações na Europa com as culturas africanas permitiu alterações no cânone estético, no ritmo poético e nas inovações semântico-verbais que possibilitaram aos negros exprimir sua alma e sua cultura, com a introdução na poesia de termos e palavras do vocabulário afro-brasileiro, além de uma transformação e reabilitação semântica da linguagem. O fato interessante a ressaltar aqui é que a primeira voz poética negra na batalha pela libertação e reconhecimento do negro na formação étnica, social e econômica da paisagem humana brasileira não veio do modernismo. Vem de Luiz Gama, 1830-1882. Espero que a maioria já saiba quem é Luiz Gama, porque o tempo aqui é curto. De fato, não se registrou nenhuma poesia anterior, seja de brancos ou de negros, o apelo às musas africanas, o uso de tantas palavras do vocabulário afro-brasileiro, tendo sido também o primeiro negro que canta as formosuras de sua amada, também africana, elogiando sua núbia trunfa. Foi na sátira que Luiz Gama encontrou a fórmula para criticar a sociedade da época, seus vícios, sua pretensa nobreza e branquidade. A sua é, repito, a primeira voz poética brasileira que elege um desvio consciente e deliberado dos padrões vigentes, o uso de termos africanos. Vou ler rapidamente um pequeno trecho de uma de suas poesias. Ó musa de Guiné, cor de azeviche, estátua de granito denegrido, ante quem o leão se pôs rendido, despido do furor de atroz braveza, empresta-me o cabaço do urucum, ensina-me a brandir tua mandinga, a brandir tua marimba, inspira-me a ciência da candimba, as vias me conduz de alta nobreza. Então, antes do modernismo, ele estava usando palavras do vocabulário afro-brasileiro. Urucum, marimba, candimba. Né? Agora, para ilustrar como foi essa transformação poética, eu vou ler para vocês alguns poemas. O primeiro poema, Ascenso Ferreira, e a capacidade de trazer a poesia a cadência rítmica das danças e cantos dos negros e seu linguajar. Esse poema foi até musicado por Alceu Valença, mas eu não vou cantar, porque senão vocês desligam tudo. Deixo você. Esquenta essa viola com mais um trago. Tiquiti, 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 tiquiti. Negrinha catonga, de cintura fina, com cheirinho de sol e sovaco lavado. Mexe, mexe, mexilinho. Machuca mais. Tiquiti, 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 tiquiti. Daí um poema belíssimo, do Abelardo Rodrigues, que
demonstra a conscientização sobre a abolição, que não foi, e a história do negro no Brasil. Não é pelo soluço que se constrói a dor, nem pelo amar que se faz amor. Um pensar avançado não faz vanguarda. Mandurinhas não voam para o verão. Nós temos as cargas que nas costas da mente navegam como deuses em brilho. Não há menos, não são zumbi. Saqueemos o mês das grinaldas. O mês da grinalda é o mês de maio. O mês de maio é o mês da abolição. E temos um poeta muito, muito bom, que faz uma fria análise dos estereótipos. Eu escolhi este entre os muitos poemas que ele tem. Áfricas noites viajadas em navios correntes imprimem porões de amargo sal no meu rosto, construindo paredes de antigas datas e ferrugens, selando em elos e cadeias, mofo de velhos rótulos, deixado dos olhos. Por último, eu quero ler aqui para vocês um poema de Henrique que mostra a transformação semântica do preconceito. Os novos poetas negros, a maioria deles, eles não querem mais ficar chorando. Eles querem é transformar, analisar a arte, não em termos de sua beleza, mas em termos de sua eficácia, de transformação da feiura em beleza. Aquilo que antes era considerado feio, agora é bonito. Vejam este poema. Cabelos enroladinhos, enroladinhos. Cabelos de caracóis pequenininhos. Cabelos que a natureza se deu ao luxo de trabalhá-los e não simplesmente deixá-los esticados ao acaso. Cabelo pichain, cabelo de mim. Muito obrigada. Obrigado pela participação e pelos poemas lidos e pela emoção emprestada. Mas eu queria aproveitar até, eu não sabia que você ia falar do Luiz Gama, mas quando eu estive à frente do Sérgio, a gente fez uma coleção e eu publiquei o Luiz Gama, as poesias completas dele. Tive um prazer de publicá-los. Em parceria com a Universidade Zumbi dos Palmares, que eu acho que você trabalhou junto com eles uma época também, né? Não, eu não trabalhei com a Universidade Zumbi dos Palmares. Eu trabalhei na Fundação Cultural Palmares, que é um órgão do governo federal. Ah, ok. Pertence ao Ministério da Cultura, e que agora botaram um racista lá. Eu vi. Um negro racista. Pois é. Tem muito comentário nessa história. Mas o... Bom, vamos dando continuidade aqui. Eu acabei, né, na pressa de passar para a Benedita, que eu estava louco para ouvi-la. Porém, me apresentei. Meu nome é Rodrigo Faria Silva. Eu sou da editora Faria Silva. E vim aqui mais para ajudar um pouco na mediação dessas pessoas que têm uma mensagem tão interessante para trazer para nós. Bom, Benedita, você fica com a gente. Ou depois a gente vai abrir para as perguntas aqui. Eventualmente vai voltar alguma pergunta. E a gente, no final, a gente recolhe essas perguntas. Quem quiser fazer, por favor, manda a pergunta pelo chat. Eu estou olhando aqui o chat sistematicamente. As perguntas que forem direcionadas, eu já vou selecionando aqui. E, bom, agora, para dar continuidade, vou passar aqui a palavra para Zezé, ou formalmente conhecida como Maria José Amorim. É designer, escritora e editora. Dirigiu a revista cultural Palavra. Foi diretora do Ler é Viver, entidade de incentivo à leitura para alunos de escolas públicas. Está radicada em Lisboa e é uma das idealizadoras da prestigiadíssima revista Linguará.
Zezé, você está na escuta aí? Acho que o microfone está sem som. Não, estou aqui. Estou só esperando para pegar. Então tá. Bom, Zezé, eu acho que, tendo em vista a data de hoje e a nossa comemoração, acho que mais... Gente, vou pedir para quem tiver com o microfone ligado, desliga, porque está dando interferência aqui. Acho que a gente poder falar um pouco sobre a Linguará, eu acho que é o que mais faz sentido hoje dentro desse Dia Mundial da Língua Portuguesa. Então, eu queria começar com uma pergunta, dizendo qual é a tua maior motivação para publicar a Linguará, né? E falar um pouco também do conceito da Linguará, do alfabeto, da proposta editorial que ela representa. E deixa eu ver aqui como é que eu vou tirar o som, porque eu também estou tendo muito som aqui, muito ruído. Não sei se vocês estão ouvindo também. Silenciar a todos. Eu devo ter silenciado vocês, Zé. Se você puder aí habilitar o seu microfone de novo. Habilitou? Pronto, sim. Está me ouvindo? Estou, agora estou. Então tá bom, Zé, a palavra é tua. Vamos para a Linguará. Então, na verdade, é um prazer enorme estar aqui nesse dia tão especial, né? Praticamente o dia da mãe da revista Linguará, sabe? A gente pode comemorar como nosso dia da mãe, porque a revista nasceu pelo amor extremo que a gente tem pela língua portuguesa, né? Já desde sempre que eu trabalho, sempre ligada a isso, sempre ligada à palavra, né? Por isso, fui para a revista Palavra junto com o Tiraldo e mais um monte de gente fantástica também. E por isso, pelo amor à língua portuguesa. Então, a revista nasceu, o desejo de fazer a revista nasceu quando a gente chegou em Portugal, né? Eu, a Carla e a Priscila chegamos aqui com histórias diferentes, e chegamos nesse ponto de, assim, da surpresa, né? Do maravilhamento, na verdade, por uso da língua portuguesa aqui em Portugal, né? Essa riqueza que é a língua aqui, especialmente a diferença, né, da forma de falar do Brasil e daqui, a forma de escrever, conhecer, ter acesso a mais escritores portugueses, porque acho que a gente já tem bastante acesso aos escritores portugueses, mas acho que aqui a gente ganha uma dimensão diferente disso, são milhares e milhares também de escritores maravilhosos, uma produção cultural belíssima, então fico feliz por esse Dia Mundial da Língua Portuguesa, por isso, assim, é uma língua que acho que merece destaque mesmo, e a gente faz a revista por amor, puramente por amor, né, para homenagear essa produção cultural na língua. Então, a gente trabalha, procura incluir todos os países da CPLP, toda a produção feita em português, até mesmo em Macau, que nem pertence, mas a gente procura lá os produtores, quem escreve em português, quem produz na língua portuguesa, a gente quer abraçar. Para nós também foi uma descoberta os países da África, assim como foi uma descoberta de Portugal e do português falado aqui e escrito, mas assim, a produção também dos países da África, né? São, assim, material riquíssimo, até foi muito bom falar depois da Benedita, porque a gente está exatamente nesse caminho, querendo incluir cada vez mais. Desde o começo, tínhamos a preocupação por sermos três brasileiras branquelas, então a gente quis, assim, incluir, né, abraçar toda essa produção, seja de onde for, a riqueza que é isso, né? A Benedita falou, por exemplo, das palavras africanas, e a gente tem saboreado essas palavras também. A revista, a proposta da revista é ser em ordem alfabética, as edições são, então, por letras. A gente acabou de fazer a letra E, num momento muito difícil já, da letra E, assim, encarando todos esses problemas, pensando em como seguir com ela para a letra F, ainda bem que a gente tem um apoio e aí também outros tantos apaixonados como a gente que estão nos dando força para seguir, e vamos seguir sim com ela, para a letra F e as outras todas do alfabeto. Mas assim, a gente, durante esse trajeto dessas letras até aqui, a gente vem descobrindo essas palavras, né? As outras palavras que a gente usa no Brasil, muitas delas, né? Como angu, por exemplo, como a palavra banzo,
que na verdade depois eu quero falar mais disso, assim, como que é uma riqueza, né, de uma palavra como essa. A gente usa a palavra num sentido só e ela tem muito mais sentido do que isso. E, então, a gente procurou fazer essa coisa de ir incluindo cada vez mais e também arrumando essa equipe de anjos que tem colaborado com ela, porque começamos com o Zé Santos, mas Eutânio e Ronaldo Cagiano, que vem nos também abastecendo de muitos autores, muitas sugestões, o Onde Jaque, que virou um grande apaixonado pela revista e tem nos mandado ótimas colaborações lá. Também, mais recentemente, Antônio Carlos Cortez, o crítico literário, que vem manifestando assim, mais do que amor também por a revista, quer colaborar e tem já mil ideias, porque quando a gente fala que a gente é dita por uma letra, a nossa preocupação é, quando eu penso na letra E, o que, que me vem à cabeça? Com todo o meu arsenal cultural, com toda a minha história cultural, o que, que a letra E nos traz? Então, a gente não quer ter uma leitura só minha, ou da Carla, ou da Priscila, ou de alguém do Brasil. A gente quer ter a leitura do máximo de culturas possível, né? Assim, então, quando eu falei sobre a letra F, com o Antônio Carlos Cortez, eu falei, vocês têm que falar de faia. Eu falei, mas o que é faia? Né? Para nós, portugueses, brasileiros, a gente não sabe o que é faia. Mas ele também não sabia, por exemplo, o que era uma boa farofa. Né? Então, essas coisas é que a gente quer trazer para a revista, sabe? Assim, palavras diferentes com sentidos iguais, palavras iguais com sentidos diferentes, algumas, inclusive, um pouco complicadas, né? Eu acho que aí pode entrar um pouco da questão da tradução, mas a gente concorda plenamente com a Benedita também que não existe português correto. Todo português é correto, sabe? Todo português é válido, toda mistura. Todas as palavras novas, né? Eu tenho aqui uma frase da edição da letra A, né? Que é sobre analfabeto, analfabetismo, essas coisas. Então, tem uma frase que eu acho linda, que é, eu concordo, eu conheço, é uma pessoa assim, do interiorzão do Brasil profundo, como a gente costuma dizer, né? Eu conheço vários analfabetos sabidos e conheço vários formados besta. Então, na verdade, a produção cultural é português. Ela já leva o nome de Portugal no nome, sabe? Acho que não precisa ter esse extremismo, né? De isso é certo, isso não é certo. Isso é uma questão gramatical. A gente não está falando da gramática, a gente está falando da produção riquíssima, seja de onde for, né? Seja de quem for também. No lançamento da revista, eu fiz Todo Mundo Cantar em Óbidos, é a Dona Irã Barbosa, né? De tanto levar a frechada do seu olhar, meu peito até parece Tauba de Tirão Álvaro. Quer dizer, isso é português. Todo mundo entendeu o que a gente estava falando, né? Então, e todo mundo cantou, aliás, porque é uma música que, uma canção que passou numa novela, então os portugueses também souberam cantar. E é isso, a gente defende que a língua seja totalmente apresentada da forma como ela é. E é uma questão que, desde o início, é uma questão que a Linguará vai trabalhar e enfrentar, que é o preconceito linguístico. O preconceito linguístico ele pode ser geográfico, como é o caso, né? O português do Brasil não é um português, aquele é brasileiro. Não, enfim, o português de onde é o português? Então, o português já advém do latim popular. Então, por que não considerarmos o português popular, vamos dizer assim, o português também, né? E a gente defende que isso seja encarado, sabe, com... Eu acho que isso... É porque o preconceito, ele empobrece a língua, eu acho. E se a gente quebrar esse preconceito, a gente só tem a ganhar, só tem a enriquecer, ampliar o universo da língua, sabe? Eu acho que isso atrapalha bastante. Então, é uma questão central da revista Linguará, enfrentar o preconceito linguístico, assim, tentar quebrar essas barreiras, né, que se impõem à língua. A gente tem aí palavras, como disse a Benedita, que são incorporadas do africano, né, da África, dos países da África, mas também a gente tem
junções maravilhosas com o Tupi-Guarani, e a língua também portuguesa já misturou também com outras línguas vizinhas, né? Então, tem palavras afrancesadas, tem palavras do inglês, tem palavras até do Japão, tem palavras que são usadas aqui em Portugal, né? Então, é isso, a gente tem essa missão. E, ao mesmo tempo, quanto mais a gente produz, mais a gente vê as maravilhas, por exemplo, de ter Marco Aurélio, que é um mestre brasileiro de cordel, de fábulas, ele é um pesquisador incrível. Temos Pompílio Diniz, que foi uma grande descoberta, ele é um cordelista também, que fala simples, mas assim, serve para todo mundo, né? Aliás, eu acho que já estou como o Jorge Amado falou numa das nossas edições aqui, a gente publicou uma carta de Jorge Amado, na edição C, sobre as cartas, em que ele fala por que não ganhamos mais prêmios Nobel, né? Acho que a língua portuguesa merecia não só com tanto suor que foi para Saramago receber, mas acho que a gente merecia outros, né, mais, como o Chico Buarque, por exemplo, né, no lugar de qualquer outro compositor musical, o que seja. Quer dizer, esse é um poeta verdadeiro e gigante, com uma produção incrível, né? É isso, eu acho que a revista se propõe a isso, se propõe a apresentar toda a riqueza e a beleza da língua portuguesa. Também eu tenho esse histórico de um projeto que é de incentivo à leitura nas escolas públicas de Minas Gerais, do Brasil, que procura levar livros, né, infantis, a gente atende até 9 anos, mas levar livros infantis das mais diferentes fontes para que as crianças comecem desde cedo a amar a literatura e a língua como a gente ama. Então, também queria aproveitar e dar os parabéns para os professores que estão junto com a gente aqui, agradecer esses professores, porque eles também são o grande canal. Eu acho que devo e agradeço ao meu professor de português, foi que me fez amar essa língua. Obrigada. Não estou te ouvindo. Não te ouço, Rodrigo. O seu microfone está desligado. Eu tirei meu microfone para tocar um som aqui. Então, José, eu estava falando que bom, eu queria mostrar, aproveitar aqui, infelizmente eu não fiz umas cópias para poder fazer uma apresentação de PowerPoint para compartilhar com as pessoas que estão aqui conosco, mas eu queria aproveitar e mostrar aqui a linguará, a letra A, e a letra B. São as duas coisas. A gente me deu em duas vidas diferentes que eu fui encontrar com ela. E encontrei com ela e estou louco para ver as outras. Aí eu vi o boneco. Vou fazer vontade, então. A letra D, a letra C. A letra C, ela é carimbada uma a uma. Na verdade, a gente já falou, né, Rodrigo? Eu acho que é uma obra de arte, né? Porque ela é costurada à mão, é toda impressa. Era legal mostrar o olho, né? Uma a uma, são 3 carimbos diferentes, cada capa é um carimbo. E a letra E, fresquíssima aqui, pronta para chegar às livrarias. A gente está agora já com as livrarias reabrindo. Estive hoje na Travessa aqui em Lisboa, já conversando sobre isso. Então, enfim, a gente tem esse desafio de seguir à frente, né? Seguir com as outras letras até o final do alfabeto. E fala um pouco da letra F, que eu sei que já está bem encaminhada aí. Quem são as pessoas? Dá um pouco... Então, foi esse drama, assim, seguimos ou não seguimos, mas, como eu estava falando, o objetivo foi muito grande para seguir, e não vai ser um vírus, eu acho que não vai nos segurar, não. Espero que a gente consiga fazer ela alcançar cada vez mais pessoas, porque realmente não é porque a gente faz, mas é um produto que todo mundo tem nos dado esse retorno, que é muito bonito. A letra F, então, já fica aí, até se alguém tiver sugestões, está em aberto, pode sugerir. A gente está sempre assim, querendo ouvir as pessoas. O que a letra F traz de referência para vocês, né? Então, a gente teve já essa colaboração, e algumas descobertas.
por exemplo, que os nossos os anjos vão soprando para nós, né? Então, o Cagiano e o Tânia sugeriram, e a gente foi procurar, a poeta Fiamma, que é uma poeta portuguesa maravilhosa. Assim, a gente está numa dúvida agora, qual poema, né? Essa é uma dúvida ótima, aliás, que a gente tem. A gente, por exemplo, quando a gente fez a edição da letra C, nós entramos quase em pânico, porque as palavras começam a pular e os autores começam a pular em cima da gente, a gente não sabe o quê. E a letra C, a gente falou que precisamos fazer uns 3 volumes da letra C, porque de cara a gente tem Clarice Lispector, Carlos Drummond de Andrade, Castro Alves, Camilo Castelo Branco, e assim, não parava, sabe? Assim, enfim, foi uma revista dificílima de editar, talvez aqui a gente tenha tido mais dificuldade, porque não sabia o que colocar mais de tanta gente boa. Então é isso, a gente, da F, estamos aí descobrindo as pessoas, e claro, né, Fernando Pessoa, que merece uma edição só para ele, assim como Clarice Lispector, a gente sabe que merece uma edição só para ela, mas então a letra F tem Fernando Pessoa, tem, ao mesmo tempo tem Fernando Sabino, né? Então tem muita gente boa já chegando. Maravilha, Zezé. E, bom, tomara que essa a gente já consiga autorizações para ver se a gente já traz direto, para trazer um pouco disso para o Brasil também, porque os acessos ficam difíceis, né? Para quem não sabe, a Linguará é uma revista super artesanal, né? Ela é costurada à mão, né? Uma tiragem super... Você acho que não dá para ver aí, né? Costurada caderno a caderno. Dá para ver, não, né? Não, dá para ver. Então, ela é toda, assim, artesanal. A gente até pensou em fazer, numerar como gravuras, né? Porque são 300 exemplares, porque são realmente obras de arte. E, às vezes, quando a revista se esgota, fica todo mundo ligando, eu quero, assim, finito. A produção acabou. A gente tem uma reserva técnica e pronto. E as bibliotecas também, né? Claro, os acervos das bibliotecas que também recebem revista. Ó, o Zé Santos já está indicando uns nomes aqui no chat para a letra F. Ótimo, muito bem. Depois Zé fala. Santos é outro. Zé Santos é um super padrinho dessa revista. Ah, legal. Bom, gente, então vamos dar sequência e vou ver se eu passo agora ao Zé, apareceu agora. E bom, o Zé pediu para falar um pouco também da... O Zé, ele é um mediador pardo, uma eminência parda na mediação. Ele que dá o tom. E ele pediu para eu falar realmente por que a Faria Silva está envolvida nessa frente cultural. E a gente está, bom, a gente está envolvido nessa frente cultural muito porque a editora tem como intenção também trabalhar, assim como a Linguará, trabalhar com autores de outros países lusófonos. Né? Então, a gente já está em contato com várias pessoas de Portugal, que às vezes é uma das nossas portas de entrada lá para a comunidade literária em Portugal, de portugueses, e vamos buscar também autores africanos e tentar fazer da editora também um pouco esse papel que a Linguará faz de uma forma tão bonita, tão delicada e tão artística, que é aglutinar todas essas pessoas no mesmo veículo, no caso seria numa mesma editora, e levar esses autores para o maior número de pessoas possível e integrando eles dentro de uma mesma proposta. Bom, agora passando um pouco a palavra aqui para o Davi. O Davi Oscar Vaz é professor de literatura e escritor. Escreveu sua dissertação sobre os contos de Machado de Assis. Como escritor de ficção, recebeu o prêmio APCA em 97 com o livro Resíduos, sua estreia como contista. Recentemente venceu o curso Criar Lusofonia, do Centro Nacional de Cultura, o que lhe permitiu concluir seu livro mais recente, o romance Trem do Atlântico. Bom, Davi, também aproveitando um pouco a questão do tema, eu acho que você podia falar um pouco dos autores de língua portuguesa que te influenciaram, que influenciaram no seu trabalho. E eu acho que também contar um pouco sobre o Trem Atlântico, que é uma história interessante, que ele por si só também já é uma conexão Brasil-Portugal, uma conexão lusófona. E é isso, a palavra é tua. Tá bom. Estão me ouvindo? Está tudo legal? Abre o seu microfone. Tá me ouvindo? Sim. Ah, pronto.
Bom, primeiro deixo agradecer aí a Zezé, a Benedita, não é? Foram falas ótimas, não é? Muito legal. Só lembrando a Zezé uma coisa antes de responder, antes de falar das minhas coisas. Eu e um amigo tínhamos uma brincadeira que era o seguinte: vamos pegar todos os autores de língua portuguesa que não ganharam o prêmio Nobel, né? E dar uma seleção bacana, né? Fernando Pessoa, Guimarães Rosa, Graciliano Ramos, Carlos Drummond de Andrade, todos esses não ganharam o prêmio Nobel, né? Aí veio o Saramago e levou o prêmio Nobel. Nada mais justo. Mas há, digamos, uma riqueza fabulosa, né? A língua portuguesa, eu posso dizer que a minha primeira língua, né, a primeira língua em que eu fui, digamos, em que eu aprendi, foi a língua portuguesa do norte de Portugal, né? Minha família é uma família portuguesa, não é? E eu tenho este contato e essa vivência muito intensa com a cultura portuguesa. Hoje, agora há pouco, estava assistindo o webinário do Museu da Pessoa, que foi fabuloso, e eu tinha a plena sensação de que aquelas histórias que estavam sendo contadas a respeito de imigrantes portugueses eram histórias da minha família. Eram muito parecidas com a história de um tio, de um avô, do meu próprio pai, de como é que ele chegou aqui, essa coisa toda. Bom, eu sou formado em letras e o que acontece é o seguinte: eu sempre tive essa forte ligação com a literatura, uma paixão particular pela ficção e dentro da ficção pelos contos, não é? A minha formação, eu fiz mestrado com dissertação em Machado de Assis, trabalhando os contos de Machado de Assis, não é? Mas sempre eu tenho um lado, digamos, professoral, digamos assim, não é? Que dá ligado à academia, e tem um outro lado que é um pé, digamos, na criação. Eu tanto faço, hoje, por exemplo, estou preparando um texto sobre Machado de Assis, não é? E quanto faço ficção. E a ficção, para mim, curiosamente, os dois primeiros livros são livros de contos. Nesses livros sempre tem alguma história ou de uma família portuguesa ou de um personagem português, não é? E esses personagens, curiosamente, eles estão sempre em movimento, não é? Eles estão sempre se deslocando isso tudo para chegar no trem do Atlântico, tá? Na realidade, o trem do Atlântico é uma história de uma tragédia numa família portuguesa que acontece em São Paulo. Na época, quando eu pensei em escrever essa história, eu falei assim: bom, a melhor maneira de eu colocar essa tragédia é realmente na minha família. E aí comecei a pensar nos personagens da minha própria família, os meus pais, como é que eles agiriam frente a uma situação dessa, e fui, a partir daí, criando esses personagens, que são personagens, quer dizer, o patriarca, digamos, do meu romance, ele é o primeiro que chega, não é? Na década de 50, chegando, deixando esposa lá, filhas, né? Filhos, vindo para cá, eu transformei minha família. Na realidade, eu desapareço e deixo ali outras pessoas como personagens. E modifico, evidentemente, a história, algumas histórias, para que melhor se adapte, digamos assim, a este romance. A língua portuguesa, para mim, ela tem esse aspecto, portanto, de vivência, né? Eu nasci numa família portuguesa, numa família que veio do norte de Portugal, aprendi palavras e expressões que eram absolutamente daquela região,
Nunca percebi, nunca tinha entendido que meus pais tinham sotaque, curiosamente. Isso é uma coisa curiosa. Todo mundo falava que meus pais tinham sotaque, e eu não percebia sotaque em nenhum dos meus pais. Eu só percebi o sotaque do meu pai quando instalaram um telefone em casa. E eu liguei pela primeira vez para casa e ele atendeu o telefone. E eu lembro que eu estava no orelhão, eu olhei para aquilo e falei assim, nossa, mas esta é a voz do meu pai? Para mim, o português do Brasil e o português de Portugal, eles eram um complemento. Eles não havia uma distinção. Sim, havia uma distinção, mas eu não percebia, digamos, enormes diferenças, né? Havia particularidades que eu achava graciosas. E essas particularidades graciosas da língua é o que me interessa muitas vezes quando eu procuro um autor de língua portuguesa ou em língua portuguesa de outro país, né? Quando eu leio essa de Queiroz, eu quero ouvir, né, aquele sotaque português do Eça, né? Um Camilo, se eu pego um Camilo Peçanha, quer dizer, que é um cara que foi viver lá em Macau, né? Ele tem uma particularidade no seu falar, né? Esses falares me interessam muito. Quando eu recebi, eu estava escrevendo uma história que se passava numa família portuguesa aqui no Brasil, quando eu resolvi me inscrever e falar, eu vou tentar descobrir mais sobre essa família. E me inscrevi num concurso português chamado Criar Lusofonia, do Centro Nacional de Cultura. Não é? E, graças a esse concurso, eu pude ir para Portugal e fiquei lá 4 meses, vivendo 4 meses lá, com uma bolsa para que eu pudesse pesquisar. Não é? E fazer, digamos, pesquisar o que significava fazer um mergulho total dentro das bibliotecas e dentro da própria família, era um passeio dentro da família, não é? Porque eu ia procurar histórias, como é que foi feita essa migração, como é que saiu daqui, essas coisas todas. Então, o livro, graças a essa minha viagem, ele tem uma característica muito própria, né? De alguém que vai buscar histórias, digamos, dos seus antepassados e recriá-las de uma forma, digamos, ficcional, não é? Então, este prêmio, digamos assim, me deu esta possibilidade de ir para lá e eu gostei tanto que, ao invés de ficar 4 meses, eu acabei ficando 2 anos, né? Imerso, né, naquela cultura, conhecendo escritores, fazendo trabalhos aqui e acolá, e o Trem do Atlântico, portanto, é o resultado, digamos, de uma experiência que tem uma evocação pessoal, não é? E também intelectual, né? De ir lá buscar, fazer pesquisa, organizar como é que se compõe este romance. Bom, é isso. Eu posso responder em outras questões, mas eu acho que, em grosso modo, deve ser isso. Bom, legal. Acho que a gente poderia aproveitar também aqui, talvez saindo um pouquinho do tema da língua portuguesa, propriamente dito, dessa conexão cultural com a língua portuguesa, que você experimentou aí na construção do Trem do Atlântico. Falar um pouco mais, já que você também é formado em letras, em teoria literária, você falar um pouquinho mais de uma questão mais literária mesmo, não especificamente da língua portuguesa. Ah, você não respondeu uma pergunta. Qual era? Os autores que te influenciaram. Ah, perfeito. A língua portuguesa que te influenciaram. Depois eu volto para essa pergunta da teoria literária. Tá bom, tá bom. Bom, fui fazer letras, não é? Fiquei apaixonado pelo Machado de Assis, fui trabalhar. A minha dissertação de mestrado é com contos de Machado de Assis. E, então, eu entrei, digamos assim, no conhecimento do conto enquanto uma armação, enquanto uma organização estética própria, pelo Machado de Assis, né? Que eu acho que é um dos grandes contistas do mundo, não é? O azar do Machado de Assis é que ele consegue ser um romancista melhor ainda,
Então, isso obscureceu o lado contista do Machado de Assis, não é? E então, se eu começasse assim a dizer para você, olha, dentro da literatura brasileira, eu começaria com Machado de Assis, mas tenho grandes influências, adoro, por exemplo, o Padre Vieira, enquanto propriamente temático, mas com o trabalho da língua, aquilo é uma coisa fabulosa, genial, né? Escritores como Guimarães Rosa, por incrível que pareça, eu tenho uma grande afinidade com Guimarães Rosa, não tenho nada, né, daquele aspecto de escritor, digamos, rosiano, não é? Que vai para o interior, nada disso, mas percebo, talvez por gostar tanto dessa estrutura, né, da obra, percebo a grandiosidade da construção do Guimarães Rosa, que é uma coisa genial, tanto quanto contista, quanto como romancista, né? Eu estou dizendo aqui de alguns escritores brasileiros, dos escritores portugueses, aí eu chego em Eça de Queiroz e, assim, um grande escritor, assim, para mim, um dos maiores poetas do mundo, Fernando Pessoa, na sua... Eles todos, né? O Fernando Pessoa e a tropa toda que vem junto, né? Isso é fabuloso. Eu tenho... às vezes a pessoa fala assim, mas eu não percebo isso, mas está lá. Está lá dentro dos meus textos. Eu tenho um conto, por exemplo, chamado Chuva Oblíqua, e é basicamente a construção que me interessa ali no Chuva Oblíqua, que é a mudança temporal, que é o nome de um poema do Fernando Pessoa, não do Fernando Pessoa, mas do Álvaro de Campos, do Fernando Pessoa mesmo, o ortônimo, Chuva Oblíqua, em que cada verso refere-se a uma paisagem diferente. São duas paisagens que ele trata. O primeiro verso uma paisagem, o segundo verso a outra, o terceiro a outra. Eu trabalho de forma semelhante nesse conto que eu criei, que era exatamente trabalhar dois tempos diferentes em que um se alterna com o outro o tempo todo. Quer dizer, eu não trabalho propriamente uma matemática pessoal, né? Mas alguma coisa dele que veio ali na minha maneira de trabalhar. Eu tive a felicidade de, logo no começo da década de 80, nos anos 1980, conhecer a literatura latino-americana através de aulas que eu fiz na Unicamp na época, isso em outra encarnação, mais ou menos, né, há muito tempo, que era que eu, pela primeira vez, estava assim, tomando contato com grandes autores latino-americanos, Borges, Cortázar, Juan Rulfo, todo esse povo estava tomando contato ali com eles naquele momento. Afora isso, quer dizer, eu estou falando de algumas influências que eu tenho, né? Afora isso, eu diria assim, tem um grande contista chamado Chekhov, russo, que é um das minhas paixões, digamos assim, né? Então, essas são as minhas influências, né? Vamos ficar nos de língua portuguesa, senão a gente não sai daqui hoje. Vamos ficar na língua portuguesa, tá bom. Ah, um grande contista português, fabuloso, chamado Miguel Torga, né? Lá do Norte, que precisa ser mais conhecido. É um grande, não como só contista, é um grande poeta, não é? Mas tem, assim, lá os seus Contos da Montanha, que são, assim, de uma riqueza, de uma construção fabulosa, tudo aquilo. O Jorge Amado sempre quis que o Miguel Torga ganhasse o prêmio Nobel, só para completar lá da Zezé, não é? Fala assim, pô, não é possível, ele precisa ganhar o prêmio Nobel, né? Trabalhou para isso. Olha, eu estou esquecendo alguns, evidentemente, Clarice e tal, mas isso já é uma influência menor, né? Embora eu goste muito, mas em termos de influência já é uma influência menor, né? São esses, acho. Bom, maravilha, Davi. Agora estou um pouco preocupado com o nosso horário. Eu acho que você conseguiu meio arrematar um pouco também a visão de um escritor, a experiência literária nesse mundo lusófono, nessa conexão Brasil-Portugal, suas influências de autores portugueses e brasileiros. Acho que a Zezé arrematou um pouco essa história toda dessa produção do mundo lusófono na Linguará.
Uhum. A Benedita, com a experiência dela, eu queria até poder encerrar um pouco com uma pergunta para a Benedita. Né? É, Benedita, você está aí na escuta? Não estou ouvindo. Benedita? Não sei se ela saiu, não sei, eu não estou vendo ela. Estou aqui. Ah, tá aí. Benedita, eu queria encerrar com uma pergunta, encerrar essa mesa hoje, com uma pergunta para você. Se você puder falar um pouquinho dessa sua experiência que você teve como adida cultural nos países africanos, principalmente no de língua portuguesa, falasse um pouco como que é um movimento literário que gira em torno da embaixada brasileira e que produção sai dali. Falasse um pouco dessa experiência do universo literário na embaixada brasileira, que você teve na embaixada brasileira nesses países africanos de língua portuguesa. Antes de falar isso, eu queria falar um comentário da Cezanne Murina sobre a questão de que não existe língua certa nem errada, e é por isso mesmo que eu li um poema de Manuel Bandeira. Acontece que, mesmo não existindo agora língua certa nem errada, não podemos esquecer que até o advento do modernismo, que foi em 1922, existia um rígido padrão que determinava o que era o assunto poético e o que não era poético. E negro era considerado uma coisa feia. Além do mais, era escravo. Não era coisa para se tornar um assunto poético. Então, o que eu estou discutindo no livro não é a minha posição, mas é a posição histórica a respeito do cânone estético. E esse cânone estético foi mudando muito lentamente. Veja bem, essa dissertação foi apresentada em 1980. Estamos a 40 anos de distância. E estamos a 40 anos de distância e, mesmo assim, esses poemas que eu li aqui, pouquíssimas pessoas conhecem. A poesia negra no Brasil, se é que ela existe, eu digo que sim, mas as livrarias, as editoras, a academia dizem que não, porque eles nunca estão lá. Pouquíssimas pessoas estudam a questão negra no Brasil, ela não chega na academia. Quando eu estava fazendo mestrado e apresentei esse tema, o professor, que à época era o meu orientador, disse: ué, para que um tema desse, de poesia negra? E eu lhe disse: professor, outro dia eu vi uma tese que era um hipócrita na literatura. Se hipócrita pode, por que que negro não pode? Esse professor, depois, ele foi embora e chegou um outro professor e me deu um incentivo enorme para nessa pesquisa, que foi muito difícil. Era 1980, não existia computador, não. Não existia internet, não existia nada. Para arrumar um livro, que só existia uma cópia na Universidade Federal do Rio de Janeiro, eu tive que pegar um ônibus de Brasília ao Rio de Janeiro para chegar lá, pegar o livro, subornar praticamente guarda para deixar eu sair com o livro para tirar fotocópia, porque a fotocopiadora da biblioteca não estava funcionando. Para pegar um livro que só existia em Belo Horizonte, eu tive que pegar outro ônibus. Para conseguir os livros de alguns poetas, eu fui a São Paulo e cheguei em São Paulo de ônibus, e vi uns hotelzinhos ali
que era tudo baratinho, eu fiquei muito animada, fui para um hotelzinho, e aí depois é que eu fiquei sabendo que ali era a zona, é que eram os hotéis de alta rotatividade. Eu toda feliz que o hotelzinho era barato, o meu amigo me até hoje ele fala que ele foi me tirar da zona. Que hotel você está? E eu toda feliz que o hotel está tirado da zona. Então, era uma situação muito difícil, não só na pesquisa sobre os escritores que escreviam, os escritores negros que escreviam poesia, mas também para um negro falar de livro. Que a maioria das pessoas acha que negro não tem credibilidade para falar quando o assunto é negro. Agora, as minhas experiências. Eu estive primeiro na Embaixada do Brasil, que era em Lagos. Depois, atualmente, a Embaixada em Abuja. Fizeram uma espécie de Rio-Brasília, Lagos Abuja. Na Embaixada em Lagos, quando eu estive, eu cheguei lá em 1981, o embaixador era Alberto da Costa e Silva, que eu acho que todos vocês conhecem, que é um grande historiador. Aliás, o primeiro livro fui eu que datilografei. Então, a Embaixada em Lagos, tinha um grupo pequeno, muito pequeno, de intelectuais, né, que frequentavam, que o embaixador convidava para os jantares. A gente tinha uma ligação muito boa com a Universidade de Lagos. Na época ainda não existia a Universidade Estadual, era só a Federal. E eu dei curso de português na Universidade Federal de Lagos. Mas não existia assim, um movimento muito grande. Tinha muita empresa brasileira, mas o empresário não estava muito, demonstrava muito interesse pela literatura. Ali foi então que eu conheci, por exemplo, o Olixoinka. Olixoinka era professor da Universidade de Ibadan, e a gente esteve lá muitas vezes. A Universidade de Ifé, Ifé é a cidade sagrada dos deuses, foi lá que nasceram todos os erechás. A Universidade de Ifé tinha um leitor brasileiro, o curso de português era muitíssimo concorrido, e era muito engraçado, porque o professor era da Bahia, Antônio Vieira. E todos os alunos falavam com sotaque baiano, mas era tão lindo, era muito bonitinho. Todos os alunos falavam sotaque baiano. Depois eu estive, bom, dali eu saí e fui para Roma. Aí eu fui diretora do Centro de Estudos Brasileiros. Aí sim era uma movimentação enorme, porque os italianos conheciam muito mais sobre literatura brasileira. Era o tempo da Luciana Stegano Pico, que era a grande especialista europeia em literatura portuguesa e da língua portuguesa. E todo mundo passava em Roma. Então, eu era diretora do Centro de Estudos Brasileiros. Eu conheci uma porção de gente, recebi no Centro de Estudos, porque todos apareciam lá e eu dizia, quem vem aqui tem que pagar a penitência. A penitência dá uma conferência aqui no Centro de Estudos Brasileiros. Todos gostavam muito da penitência. Eu tive lá se chama, você acabou de falar, o baiano? Escritor baiano, Jorge Amado. Tive lá a Zélia Gattai, tive lá uma porção de pessoas. Foi uma movimentação enorme. E os professores de intercâmbio
tinha um intercâmbio com os professores da Federal do Rio de Janeiro, tinha um intercâmbio com os professores de São Paulo, eu acabei recebendo muitos deles, inclusive a Eva Blay, a Leia Freitag, que era do Departamento de Comunicações. Depois de Roma, eu voltei para Brasília. Aí é que eu fui para a Fundação Cultural Palmares. Até fiquei emocionada ao ler a poesia do Adão Ventura, porque ele era o presidente da Fundação Cultural Palmares e eu era diretora de estudos, projetos e pesquisas. E ele morreu prematuramente e por isso eu fiquei... E ele realmente era um grande escritor. E aí eu fiquei emocionada lendo a poesia dele. Daí eu fui ser diretora da Faculdade de Artes do Lucila de Moraes, lá em Brasília, que tinha uma faculdade, dois teatros. Né? E depois aí a pobreza bateu forte e eu voltei para o exterior. Era o jeito. Voltei para o exterior e para onde? Fui para Jamaica. Jamaica também foi uma delícia. E foi uma coisa assim que eu não estava pensando em ir para lá, nunca pensei, mas fui e gostei muito. E fiquei muito triste também, porque eu descobri que os jamaicanos não sabiam que eram negros, não queriam saber, tinham raiva de pensar. Eu pensando, né? Marcos Garvey, pensando que todo mundo estava lá orgulhoso de ser negro, não era nada disso. Mas foi muito bom. E da Jamaica, eu fui para Londres. Londres foi tudo muito bom. Eu fui obrigada a fazer uma escolha que eu lamento até hoje, mas que não tinha como escolher dessa vez, porque eu estava fazendo um doutorado em college, mas custava 16 mil libras esterlinas. Então, eu tive que trancar o curso, nunca mais voltei. Eu tinha duas filhas, então pensei, bom, o meu futuro é, eu já sei como, porque no Itamaraty você pode ter quantos doutorados quiser que seu salário não muda. Entrou para aquela função e fica lá morto, né, naquela função. Mas aí eu tive que desistir desse tema. Depois disso, eu fui... Daqui eu fui para Guatemala, uma delícia, aprendi tanta coisa que eu não sabia. A Guatemala tem dois Nobel, dois. Sabe? Sabe? É. Estou perguntando aqui de Angola, a tua experiência em Angola. Angola. Onde é que eu fui para Angola? Ah, foi depois. Depois que eu cheguei no Brasil, eu fui para Angola. Da Lucila, eu fui para Angola. Só que eu fiquei em Angola só 11 meses e 5 dias. Porque as minhas crianças, uma tinha 2 anos, a outra tinha 5, e pegavam a malária atrás da outra. Estavam para morrer. A malária também é um vírus. Não é tão terrível quanto o coronavírus, mas lá em Angola, o plasmódio é o mais letal. Então, a situação foi ficando desesperadora, porque malária também não tem imunização. E não é que se pegou uma malária hoje e está livre. Não, se vier um mosquito infectado e ficar de novo, você tem outra malária. Então, a minha filha estava morrendo.
Então, eu tive que deixar. Eu abandonei Luanda. O Itamaraty até queria me punir, mas eu não deixei que isso acontecesse. Porque eu tinha abandonado o posto. Mas eu não podia deixar minhas filhas morrerem de malária. E a minha filha tomava hidroxicloroquina. Então, ela vai ter para sempre problemas no filho. Aquele remédio que dizem que agora vai salvar todos os brasileiros. Ela tomou esse remédio. E até hoje não desapareceu os efeitos negativos. Ela não pode. Com a sangue, eles deixam. Mas Luanda é fantástico. Tem uma associação, uma academia dos escritores. A literatura de Angola é fantástica. Tem muita coisa muito boa, muito boa mesmo. E eles estavam sempre lá, nós estávamos sempre ali. E tinha uma associação literária que se chamava... Não sei se... 220 e tal depoimentos. Queria que todo mundo pudesse aproveitar e deixar lá o seu depoimento também. E foi ótimo, valeu, boa noite. Obrigado, gente, obrigado a todos, boa noite. E acompanhe a programação da Frente Cultural pelo Dia Mundial da Língua Portuguesa. Tchau, gente.